Depois do tropeço dentro de casa, o Paysandu vai ao Paraná nesta quarta para enfrentar o Operário pelo Brasileirão da Série C no estádio Germano Krüger, às 19 horas. Você terá a melhor informação esportiva com os titulares do esporte, que vão deixar você por dentro de tudo desse jogão de bola pela terceirona. É nesta quarta, Fantasma versus Papão, às 19h, aqui na Campeoníssima, nas redes sociais e na TV Marajoara, canal 50.1. Porque na Super, você sabe, futebol tá na cara. Oferecimento à província do Pará, TCA Sports, Sapataria Paraibana, Em Brasil Caça e Pesca, Oficina Auto GT, RT Veículos, Avistão, Banca do Sucesso Home Center, Freitas Materiais de Construção, Doutor Sofá, Gago Piscinas, JB Prime e Ótica 3E.